Jesus. Povo de Deus, diga Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. O Senhor é o mesmo. Ontem. Hoje. E será para sempre. Pai da glória. O que o Senhor fez com Abraão, com Moisés, faça, Pai amado, hoje na minha vida, Senhor, cumpra-se a sua vontade na minha vida, Senhor, revela os mistérios do reino dos céus. Ensina-me a viver, a obedecer a sua palavra. Abra sua boca e fala com Deus. Fala com Deus, fala com Deus. Fala com Deus. Senhor, o Senhor é poderoso. Aquilo que o Senhor fez no passado, sabemos que o Senhor pode fazer hoje e pode fazer maior. Porque Pai da glória, os profetas quiseram viver o que estamos a viver hoje e não puderam. Abra sua boca, porque hoje você pode ver a glória. Porque hoje você pode ver os anjos. Antes ninguém podia. Senhor, invocamos e declaramos no nome de Jesus, Pai da glória. Eu tenho certeza que enquanto clamamos o seu nome, o Senhor estará fazendo algo poderoso nas nossas vidas. Abra sua boca. Fala com o seu Deus. Fala com Deus. Do apóstolo Oresa. Fala. Aquele que faz milagres. Aquele que cura o enfermo. Abra sua boca e fala com Deus. Aleluia. Com o teu sangue, fala com Jesus. Fala com Jesus. Você não tem como aniquilar o Satanás se o seu coração estiver fechado. Nada vai acontecer. Somente com Jesus. Se você permitir que a sua circunstância ou o seu problema seja o problema de Deus, só assim é que Jesus irá entrar. Porque ele diz: vinde a mim os que estão cansados e oprimidos, e eu os aliviarei. Tome o meu fardo que é leve. Aleluia. Abra sua boca. Entrega a Deus. Há muita coisa que você trouxe para o dia de hoje. Isso não pode te impedir de louvar a Deus. Abra sua boca. Fala com Deus. Clama a Deus com súplica. Clama a Deus. Clama ao seu Deus nesta manhã. Aleluia. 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 Aleluia! Povo de Deus, temos ouvido grandes e grandes ministrações neste lugar. Grandes e grandes revelações neste lugar. Como é que o seu coração está? Nós não podemos ir à batalha antes de estarmos prontos para derrotar o inimigo. Aleluia! Você tem que abrir o seu coração para Deus. Não tranque o seu coração. Não olhe para o irmão ao lado. Não sinta como se ninguém estivesse a te ouvir. Deus está ouvindo. Você é espírito e Deus é espírito. Quando estiver orando, não ore com dúvida. Ore com certeza. Você tem que ter fé. A palavra de Deus diz que sem fé
with a faith, é impossível we cannot agradar a Deus. Please God. Nós temos que ter fé para agradar a Deus. A sua oração vinda do teu coração tem que tocar o coração de Deus e fazer que Deus se mova. Ele tem que enviar os seus anjos virem te dar o que estás pedindo. Mas antes, o seu coração tem que estar disponível para com que o Espírito Santo haja na sua vida. Aleluia. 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 Quando abrires a sua boca, não pense que é somente a sua boca, mas é o seu espírito que tem que estar disponível para atingir o coração de Deus. E Deus enviar os seus anjos com que é bênção, com milagre, com cura, com libertação. Aleluia. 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 Eu vou te dar mais um tempinho para você abrir o seu coração para Jesus. Não esconda nada. Hide nothing at all. Aquilo que está incomodado. What is impeding você you? Se calhar saiu e discutiu com alguém em casa. Yep, you are quarreling mas somebody, havia determinado que haveria mudança. Isso te causou mágoa. Deus não age onde há mágoa, onde há aflição, preocupação. Teu coração tem que estar limpo. Your heart must be clean. Abra o seu coração neste momento. Os momentos todos que se seguem hoje dependem muito do estado do seu coração. Aleluia. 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 Feche os seus olhos. Close your eyes. Medita. Meditate. Pensa. Think. O seu coração está bom? Is your heart well? Você está pronto mesmo para receber tudo aquilo que se segue, que what vai acontecer neste lugar? Today. Porque o louvor é bênção. The praise is porque blessing. Testemunho é bênção. Testimony is a porque ministração the é bênção. Agora, se o seu coração não estiver preparado, is not ready yet, não vai receber nada. You will receive nothing at all. Medita. Meditate. Pense. Think. Com mente cristã, pense. With a Christian mind, think. Puxa. Captura. Push and capture. Abra sua boca agora. Open your mouth now. Abra sua boca. Open your mouth now. Queremos entrar na batalha. We want to enter the o soldado tem que estar preparado. The soldier must para be ready lutar contra o inimigo. To fight against the enemy. Não vai um despreparado na guerra. Do not go there na guerra vão pessoas fortes, dispostas. Aquelas que dizem, ainda que eu leve um tiro, eu vou levantar e continuar. Porque eu declarei com a minha boca que eu vou à guerra. Abra sua boca. Fala com Deus. Fala com Deus. Tudo isso que te chateou, tudo isso que é preocupação. Teu marido não está em casa. Teu filho está doente. Tuas dívidas. Tira tudo isso, desemprego. Remova isso. Remova, entrega a Jesus. Entrega isso a Jesus. Abra sua boca e entrega isso a Jesus. Abra sua boca, amado irmão. Suplica a Jesus. Jesus. Abra sua boca. Open your mouth. Deixa Deus entrar. Let God enter. Fala, fala com Deus, fala com Deus. Speak to God. Fala com Deus, fala com Deus. Speak to God. Fala com Deus. Speak to God. Fala, fala com Deus. Speak to God. Permita que a glória te impacte. Allow the glory fala to impact com Deus. You. Abra sua boca e open fala com Deus. Speak to God. Fala, fala com Jesus. Speak to Jesus. Queremos entrar na batalha. We are about to enter fala, the battle. Fala com Jesus. Speak tira Jesus. Tudo, tira tudo, tudo, remove tudo, everything. Tudo. Take out remova everything. Tudo. Remove com a sua everything boca. With your mouth. Tudo que a sua boca confessar.
Everything that your mouth confesses. Vá tirando. Take it out. Vá removendo. Remove it. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Oh Lord. Oh, how excellent. How excellent is your name. How excellent. How excellent is your name. How excellent. Vai falando com Deus. Speak to God. Vai falando com Deus. Speak to God. Não duvide. Vai falando com Jesus. Aleluia. Vai falando com Jesus. Speak to Jesus. Senhor. Lord. Eis-me aqui. Here I am. Senhor. Lord. Tira tudo de mim. Remove everything. E dê-me mais de ti. And give me more. Senhor. Lord. Que eu diminua. I decrease. E que o Senhor cresça. And you increase. Senhor. Que somente a tua vontade prevaleça. O Senhor é excelente. You are excellent. O Senhor é poderoso. You are mighty. Vá falando com Deus. Speak to God. Senhor, tu és o Deus do impossível. Senhor,
Jesus. Oramos e agradecemos. Amém. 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 Há guerreiros realmente neste lugar. Amém. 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 Diga Satanás. Say Satan. Satanás. Satan. Eu te chamo pelo seu nome. I call Satanás. You by your name. Satan. Ouça a voz de Deus. Hear the voice of God. Ouça a voz de Deus. Hear the voice of God. Eu te ordeno. I command you. Em nome de Jesus. In the name of na Jesus. Minha vida. In my life. Você não fica. You will not no stay. Meu coração. In my heart. Você não habita. You will not no dwell. Meu espírito. In my spirit. Você não tem espaço. You have no space. Come out. Sai. Come out. Sai. Come out. Sai. Come out. Abra sua boca. Vai embora, open Satanás. Open, Satanás, sai. Cast out Satan. Na minha vida você não come fica. Life, você Satan. Não vai tomar conta you do meu espírito. Você não tem espaço neste you lugar. Have no space sai, a Satanás. Come largar out. A mente. Largar o coração. Sai, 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 sai. Remova tudo que é seu. Remova, sai. Em nome de Jesus. Nós te ordenamos. Carrega tudo que é seu. Em nome de Jesus. Mandamos faia para ti. Mandamos fogo. Holy Ghost. Manda o seu faia. E queima, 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 queima. Queima, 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 queima. Remova. Lute. Lute. Não pare. Lute, destrua o seu inimigo. Destrua-o. Ele down. Quando quer te destruir não tem when pena. Destrua ele. Saia, saia, saia. Sair da minha vida. Sair da minha mente. Eu sou mind. Criatura de Deus. I'm a of God. Você não pode ficar you em mim. Stay, eu man. Quero me tornar filho de Deus. Sai, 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 sai. Come out. Sai, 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 sai. Come out, come out, saia. Come out. Saia. Come out. Sai. Come out. Sai. Come out. Remova toda a sua dor. Remove every remova pain of yours. Remova toda a sua angústia. Remove the remova toda of yours. Sua aflição. Remove every side que of yours. Pack e your load. Sai. Come out. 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 Saia. Come out. Em nome de Jesus. In the name of sai, Jesus. Sai, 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 come sai. Out. Come out. Come out. Come out, you Satan. Come out. Pack your load. Pack your load and come out. Take out your blindness. Take out your poverty. Take it out. Take it out. I scatter you by fire. I scatter you by thunder. You Satan and your agents, every sickness, pack it, pack it, pack it, and come out. Come out. Come out. Come out from my life. Come out from my destiny. Come out. Come out. Come out. I scatter you abroad. I scatter you by fire. Sire! I scatter you. Come out. Remova. Come out. Remova esse remove desgraçado da sua vida. Is yours. Você não é um desgraçado. Você é um vencedor. You não permita que ele te acuse. Diga o Holy Ghost. Fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, sair já. Carregar tudo que é seu. Saia. Largar o meu destino. Leave largar a minha estrela. Saia. Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Fire, fire, fire. Fire, Holy Ghost, fire, Holy Ghost, fire, vá queimando fogo, fogo consumidor, vá queimando, queima, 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 vá tirando tudo, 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 tira, remova, fala com a sua boca, fala com a sua boca, declara com a sua boca, expulsa. Cast saia, out. Satanás! Deus, sa, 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 sa. Carrega tudo que é seu. Pack your load. Aflição, preocupação, you, dor, mágoa. Tira tudo, tudo, tudo. Out, se alguém te ofendeu, tira isso, tira. Remove tira. It. Satanás, sai! Remove sa. It. Sa. Come out, Satan. Sa. Come out, Satan. Sa. Come out, Satan. Sa. Come out. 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 Sa. Em nome de Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out. Abra sua boca, expulsa ele. Tira ele da sua vida. Não permita que ele te impeça de receber a sua bênção. Saia. Come out. Come out, you Satan. Come out. Come out.
You bitterness, come out. I scatter you abroad. I scatter you abroad. Come out, you hurt. Come out, you sadness. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out, you leprosy. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Every lame spirit be scattered abroad. I scatter it. I scatter it abroad. In the name and the blood of Jesus, you shortcoming spirit, scatter. Be scatter. Be scatter. I remove you. I remove you. Come out. Come out. Come out. Come out. You wrong thoughts. Come out. Come out. Come out. Come out. You wrong sides. Come out. Come out. Come out. Tira ele. Come out. Tira ele do seu casamento. Cast him out from tira marriage. Ele dos teus filhos. Cast him out from remova ele da sua casa. Cast him out from tira house. Ele. Diga sa. Say, come out. Largar meu casamento. Leave my marriage. Largar minha casa. Leave my house. Largar meu marido. Leave my husband. Largar meus filhos. Leave my children. Saia, saia, Satanás. Come out, come sair com a sua enfermidade. Sair com a sua prostituição. Sair com a sua bebedeira. Sair já. Sa. Saia, Satanás. Remova tudo. Sa. Faça uma limpeza na sua vida. Faça uma limpeza na sua vida. Vá sacudindo ele. Tira. Tira ele. Tira ele. E se ele resistir, diga fire. Diga fire. Diga Holy Ghost fire. Se ele resistir, manda fire. Manda fire. Ele não vai resistir com fogo consumidor. Manda fire. Manda fire. Manda fire. Ele não vai resistir. Ele não vai resistir. Diga na minha vida não. Not você não life. Vai ficar na minha vida. Eu life. Me recuso. Ficar consigo. Seu you. Imundo. Saia. Come out. Saia. Come out. Tira ele. Tira ele da sua família. Cast him out. Remova cast him out. Ele. Cast him out. Cast him out. Cast him out from your marriage. I cast you out. Come out. Come out. Come out, you Satan. You satanic power. Come out. You darkness, I cast you out from my marriage. Come out, come out, come out from my marriage. Come out, come out, come out from my children. Come out, come out, come out from my house. Come out, come out, come out from my career. Come out, come out, come out from my family. Come out, I cast you out. Come out. Tell him to leave you. Se você não tem emprego, if you have no job, Satanás está tentando impedir. Satan tira ele do seu caminho. Tira ele do seu CV. Tira ele da sua empresa. Tira ele, tira ele. Take him out. Remova ele da sua saúde. Take him out from diga no meu corpo, você não fica. You want sair do meu CV. Come out largar my as minhas finanças. Leave my tira finances. Ele do seu dinheiro. Remova ele já. Em nome de Jesus. Vá removendo. Vá removendo. Satanás sai. Satanás sai. Remova. Larga a família, larga o casamento, larga o emprego, larga o dinheiro, sai já das finanças de você, seu imundo, saia, saia, saia. Come out. Saia, já. Come out now. Sair. Come out. Sair. Come out. Sair já. Come out now. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Sa. Saia. Come out. Come out. Larga as finanças. Come out from your finances. Saia. Largar a empresa desse homem. Leave the company this man. Largar a empresa dessa mulher. Leave the company this woman. Largar o negócio dela. Leave our business. Sair já. Come out now. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Nós te arrancamos. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. E te lançamos no inferno. Só. Come out. Sa. Come out. Sa. Come out. Sa. Come out. Força, Satanás. Cast mande out fora. Cast out Satan. Come out. Come out, you Satan. Come out. Come out. Come out. Come out from my life. Come out. Come out. Come out from my spiritual diga life. Diga pra ele largar o teu caráter. Leave my você character. Você se zanga com facilidade. You get angry você with é orgulhoso. You are so proud. Você é soberbo. You are diga soberbo. Ao Satanás, saia. Tell saia Satan, come com out. Seu orgulho. Come out with saia, proud. Satanás. Come larga out. O meu caráter. Leave my character. Saia, saia. Come out. Saia. Come out. Saia. Diga pra ele sair. Largar o seu caráter. Largar out. A sua vida. Cast diga, sa, sa, sa. Cast him out from your character. Sa, sa, sa.
Saia. Remova a sanga. Come out. Remova a sanga. Every angriness. Remova, remova. Remove it. Remova. Remove it. Tira tudo, tira. Take out the rope. Tira do teu caráter. Take it out aquilo from que your você character. Sabe que é. What tira you know? Tudo aquilo que é de errado. What is que wrong? Está aí dentro de si. You know what is vá wrong tirando. You. Cast it out. O seu corpo. Cast it out. E remova o Satanás da sua vida. Cast it out from your life. Cast it out. Cast out every rope. Cast out every rope. Every impatient. Cast out him. Cast out him. Cast out him. Cast out him. I cast you out him. Yes, I cast saia. You out him. Every bitterness. Saia, saia, come saia. Out, come out, come out. Saia toda impaciência. Every impatience. Remova. Come out, come out, toda come out. Toda arrogância. Come out, every remova. Cast it out. Toda disobediência. Disobedience. Remova. Come out. Remova. Come out. Remova. Come out. Sai, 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 Satanás. Come out, come out, sai, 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 sai. Come out, come out, come out, você disobediência. You disobedience. Chama pelo nome. Call it chama by pelo name. Nome. Call it você by name. Você arrogância. You arrogance. Orgulho. Now. Avareza. Avarice. Sa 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 come out sa come out sa come out.